forget all the wrongs and every reason why we've changed. And there's a storm inside my head. It's getting me in trouble, baby, and I can't break away. Just assumed I'd play the part of keeping you in the right direction. No matter how your confidence may fall, I'll be here as your foundation. And I say, hey, just let it go. Your struggle is woe.
E sejam muito bem-vindos, meus caríssimos web espectadores. Eu sou o Flytable e estamos aqui na Cooldown Dota Cup, trazendo para vocês aqui, direto dos canais da LBE, essa partida entre ACP Gaming Pesadão versus Office 365. E eu estou com ele na companhia do Leonardo LML. Muito boa tarde, Leonardo. Boa noite para você, né? Boa noite já para mim, 9 todas da noite, mas vamos para mais um campeonato da LBE, que cada vez trazendo mais público, cada vez incentivando mais o cenário aí, e vamos pro clássico aí, game pesadão contra escritório 365. Tá aí para vocês, e como é a PC Gaming Pesadão, começa aqui com Jaqueri e Ogre, e pela equipe da Office 365, nós temos a Crystal Maiden e o Invoker. Leonardo, começamos muito bem, push de torres e o Ogro sustém contra mana e controle e um senhor Invoker que é o multiuso e agora veio com Shadow Shaman. Bem com bastante controle pelo game pesadão, Jaqueri com o caminho de gelo, o Ogro também tem stun pra tudo que é lado, mas o time da Office eu acho muito arriscado ter um Xamã e uma Crystal Maiden no mesmo time. Eles perdem muita velocidade de movimento. Fica um time muito pesado de fazer uma rotação. É bem complicado. Eles vão ter que trabalhar muito bem. Vamos ver aqui, né? Como será a... Normalmente, né? Esse tipo de Dota que nós já acompanhamos há algum tempo. A grande questão aí é referente ao quais são os heróis e a pool de heróis que os jogadores têm mais familiaridade, né? Essa é a grande questão, até porque, né, aqui nós temos essa na Cooldown Dota Cup, e lembrando, galera, que essa daqui são as classificatórias válidas e os vencedores vão para a fase online, exatamente, eles vão direto para Curitiba. Vamos para a fase presencial. Presencial, perdão. Eu tô ficando doido, Leonardo. Bem, agora... Tem a voz linda, mas é meio gagá. Desculpa, galera, mas infelizmente isso pode acontecer. Bem, nós temos aqui a Puck, escolha da equipe da ACP Gaming Pesadão. Então, vamos lá, né? Eu acho que a Gaming Pesadão tá com... Tá melhor no... Digamos assim, tá mais no meta ali. A Puck vem sendo bem usada, a Crystal Maiden também, mas... Eu falei, essa combinação de Crystal Maiden e Xamã, eu acho que eles vão ter que optar por um offlane e um próprio carry de maior mobilidade para compensar isso. E a Puck com Silence ali complica um pouco a vida dos três heróis já picados pelo time da Office. E aí, olha só, um herói que tá no meta, bem. Office 365, tirando o Shadow Shaman, que deve ser um pique de conforto, tá bem padrãozinho no meta, né, Léo? Nós temos aí uma Legion, uma Crystal Maiden, Invoker que vira e mexe, está, não sai, vai e volta do meta, mas... Em compensação, nós temos aí a Game Pesadão. Tem algum... Oi? É só o Xamã mesmo, dos dois times tá todo mundo no meta. Só o Xamã mesmo que tá fora. E pra vocês que estão nos acompanhando aqui agora, muito obrigado pela audiência. Eu sou o Flytable, comigo Leonardo LML, trazendo agora pra vocês o melhor do Dota Amador do Brasil. E olha só, senhoras e senhores, teremos aquele crítico Blessing RNG, Léo. PA vem agora pra explodir todo mundo, a Crystal e o Xamã.
não tem muita chance contra PA. Mas para seguir o meta, eu acho que o pick ideal seria o Troll, que até com o duelo contra a Legion é complicado. A Legion vai ter que ralar muito, porque tem muito stun do lado de lá. É, o problema é ela conseguir pegar, né? Tipo, tudo bem, se a Legion pegar um controle, um Jakiro, por exemplo, ela consegue ter um burst damage muito grande, mas vai ser difícil descer essa Phantom Assassin, especialmente por conta do seu ataque fantasma, do seu, perdão, da sua ofuscada, né? Porque com a ofuscada, cada vez mais difícil fazer essa... conseguir acertar os golpes, né? E muito obrigado, Melinx TV, seja bem-vindo e um beijo pra você que está nos auxiliando aí em toda a parte burocrática e no todo o backlog aí, nos ajudando aos pobres narradores aqui na LBE, nos canais da LBE, trazendo a cooldown Dota Cup. Agora um ban CK pelo time da Pesadão. E assim, o time da Office tá. A Legion é um problema porque ela não tem dano no começo do jogo pra descer nem o Ogre, nem a PA. Duelar com a Poke é muito difícil com a troca de fase, né? Ela vai ter que focar muito o Jakiro e esse próximo pick agora que deve ser offlane, a não ser que a Poke possa fazer a sua offlane. Ele tá em aberto ainda. É, vamos ver, né? É, agora, na verdade, vamos ver se o próximo pick é que vai definir se será uma Poke mid ou uma Poke na off. Porque a dupla de suporte já tá garantida com o Jakiro, o HC, a não ser que a Pesadão venha com algo totalmente revolucionário, por exemplo, como uma Phantom Assassin no meio, mas eu particularmente não acredito. Errou, pra mim, o último Banfly, porque ela deixou o Troll passar. E no duelo com a Legion, esse combo ali é muito forte. Então acho que esse ban de CK não fez muito sentido. A principal escolha da Office agora, em aberto, claro, se alguém Pesadão não pegar, que eu acho que não vai ser o caso. Opa! É, e tá lá. É, galera, e aí, ó. Shadowfiend é a escolha da equipe da Pesadão. Play, se meu fone acabar a bateria, eu volto em alguns segundos. Sem problema, meu caro. Nossa, ele que está direto da Irlanda, né, tem aqui... É um cara abastado, o Leonardo LML é uma pessoa abastada. Cheio da nota, tem um fone sem fio, mas infelizmente o carregador dele não funciona. Eu vou pegar o powerbank aqui, só um segundo. Tá joia, sem problema. E olha só, Terror Blade agora é a escolha da equipe Fernando, da Office. Onde é que tá o powerbank? Então vamos lá, dando uma olhada aqui agora, bastante sustain, dependendo de quais seriam as escolhas, vamos ver se teremos aquela Mechans, né, para a equipe. Então, sem mais delongas, partida iniciada. E a Bia Pocoyo mandou uma mensagem pedindo que nós ajustássemos algumas coisas aqui. Ok, nossa equipe... Ô, Bia, muito obrigado pela sua informação. Nossa equipe de suporte vai acertar esse pequeno detalhe aí. E mais uma vez, muito obrigado pela sua audiência, Bia Pocoyo. E tá aí, galera, lembrando a todos que estão chegando aqui, essa é a Cooldown Dota Cup. Então, sejam todos muito bem-vindos. E, Léo, em nível de torres, a equipe da Office 365, como o Bill Gates sugeriu, tá bem melhor, hein? É, hoje jogou um rapaz com a gente aí, o David, que tá 2.500 e uns quebradinhos. Um dia eu vou ser rico assim. Não vou falar nada não. De todo modo, vamos para a apresentação dos times, começando com o OneNote jogando com essa Crystal Maiden. Nós teremos agora o Carvalho. Eu não vou. Carvalho de Asa jogando com o Invoker. Eu sei que o nome dele não é esse, mas nós teremos o Outlook jogando com a Legion Commander. Nós teremos o Excel jogando com o Terror Blade. E nós teremos o Shadow Shaman e, olha só, vai vir pra pancadaria. Depois eu apresento outro time. Tá todo mundo vindo. Olha o Mangue, foi controlado. Foram pra cima, metamorfose pra cima dele. Raio Solado controladíssimo e eliminado. Bela rotação agora do time do Office 365, meu caro Léo.
Já garantindo a primeira kill. Uma ótima rotação, né? Pegou ali o Ogre de calça riada, não teve muito o que fazer. Mas vai garantir suas duas runas. Vão roubar ali a runa da PA, que é importante pra ela nesse começo de jogo. É, mas olha só, vem fazendo aqui uma bela jogada agora a equipe da O365. E tá lá, vai pra cima, 4-3-2-1, teve que voltar e conseguiu agora roubar as três runas. Muito bem jogado pelo Office 365, agora vamos apresentar os jogadores, né? Começando com o MK, jogando com seu Jacarry. Nós teremos aqui o Gustok com o Shadowfiend. Nós teremos a Puck do Vapius. Nós teremos aqui o Ogre Mage do Mangue. E por último, a nossa amiga Noé Valente, jogando de Phantom Assassin. E aí, Leonardo, pra quem você aposta os seus raros? Rapaz, Dota Amador é difícil, né, da gente apostar, porque a gente não conhece muito bem os times só ao longo do campeonato, mas em questão de pique, eu vou mais ali com a CP, pesadão, game pesadão. Eu acho que eles estão mais no meta e vai ser mais difícil do time do Office conseguir essa execução. É, então vamos lá. Vamos falar assim, né? Já que você escolheu um, eu vou escolher o outro. Eu vou aqui com o nosso Bill Gates aqui, indo com o Office 365, enquanto nós vemos aqui, por enquanto, 5-0 em finalizações. Olha o caminho de gelo, conectou, só que veio nas costas ainda, level 1 o Jakiro, não conseguiu fazer aquele body block, e nada com nada, bem tranquilo, e dando aquela análise nas rotas, Léo, parece que tudo dentro do padrão, né? Puck vai na offlane, tá bem tranquilo, contra uma tripla aqui de Crystal Maiden e o Shadow Shaman. Ela tem que tomar muito cuidado. E na rota de cima, Legion contra, por enquanto, uma dual, chegando já Kiro aqui pra fazer isso, essa bagunça. E não sei não, olha na rota de baixo, controlado, amarrado. Opa, tentou sair no orb, mas não conseguiu, Léo. É, não tem, porque não tem o que fazer, não tem como brincar. Quase que ela leva ainda o Terrorblade, ele ficou com 50 pontos de vida. Mas é muito controle, né? O Xamã junto com a Cristal, ela tem troca de fase, tem tudo, mas nesses levels iniciais é muito complicado. Ela vai ter que ficar ali pelas árvores para pegar level, ser mais importante mesmo para ela. É, tá aí. Enquanto isso, o Outlook vem farmando a floresta aqui, já que ele foi escorraçado da sua linha normal, né? É melhor para ele, faz aquela floresta, volta. Quando os creeps voltarem, retornarem pra torre, ele vai lá, farma esses creeps. Enquanto isso, Excel tá tomando muito dano. Ele que tá com... Ele tá sem regen algum nesse momento. E tem que ficar farmando debaixo da torre. Enquanto isso, rotação do Link. Foi pra cima, já botou ele pra virar uma galinha. Só que agora foi muito abusado. E só, por muito pouco não paga essa conta, Léo. Por muito pouco não pagou a conta, mas... Eu acho que o único erro ali do time da CP foi deixar essa Legion ficar ali. Por mais que ela tenha saído com os itens ali no meu modo de ver errados, ela teria que sair com uma garra de ferro, ela tá tentando fazer agora. Ela sabia que ela não ia ficar na lane, já que ele tinha que estar ali. Ele tem o poder de incomodar ela, roubar o XP. E olha só, controlado por muito pouco, alguém dá um command no OneNote. Por um ataque, o Excel não cai. Não dá uma tela azul, Léo. Eu vi ele. Muito, muito pouco. A pouco também. A rotação do Xamã. Olha só, ele vai pra cima. O Link tentou vir. Não conseguiu. Ele foi debaixo da torre. Olha só, tá muito abusado. Veio pra cima, virou um franguinho. Mais um tapa, ele vai se matar. Não conseguiu. Agora, X1 no meio. Quem vai dar o último tapa? E simplesmente o Carvalho leva essa kill primeiro, mas... Com certeza, troca de X1 no meio, o Link foi muito abusado e 3-1 no placar, Léo. 3-1 ficou ali no... Double KO, né? Double KO. Aquele famoso, cada um dá uma pancada, os dois caem, né? Isso é verdade. Mas o jogo tá bem equilibrado. A diferença é que, assim, a PA tá dando um show de finalização no Terrorblade, né? É, com certeza. 23 finalizações nesse momento pra Templar Assassin. Enquanto isso, o Outlook tentando mandar as suas mensagens aqui. Só que, olha só, chegou pra cima. Runa de ímpeto, Mangue veio. Olha o dano, segurou. Tem muita pancada. Agora forçou o ataque
do Outlook e ele tá tranquilo, pelo menos por enquanto. É, o time da SCP tem que fazer isso, ela tem que pressionar essa Legion na jungle, pelo menos enquanto ela estiver nesse lado da jungle, e não deixar ela farmar. É só ele, não precisa nem o Ogre, deixa o Jaquiro mesmo, que é o herói range, e que vai ter essa vantagem. É, enquanto isso, esse X1 aqui na rota do meio, nós vemos aqui, tem duas tiaras assombradas aqui, o Gustok 13, e enquanto isso, chegou o Jaquiro pra comprar essa briga, utiliza o forçar ataque, caminho de gelo, será que eles vão contestar? Não, pelo menos por enquanto não. Enquanto isso, na rota de baixo, o Orbe Ilusório teve que sair correndo agora o Vapius, porque senão o Link pegava ele. Obrigou a Legion a usar a varinha mágica e tá ali roubando o XP dela, né? É, eles têm que fazer isso, né? A verdade é essa, é muito dano pra cima dela. Olha só, agora chegou a dupla. Eles não querem nem saber, o Ogro é muito pesado. O primeiro controle já veio, caminho de gelo agora mais uma vez. Só que agora, será que eles vão brigar pra cima desse santuário? Acredito que não, mas... Deixa eu forçar a usar o santuário. É, desigualdade esmagadora agora, só que agora chegou a retaguarda. Crystal Maiden, eles têm essa visão agora da Crystal Maiden, então tá tudo tranquilo, tudo favorável. É, mas mesmo assim a Legion já tá com 23 finalizações, 24 agora. Eles deveriam ter apertado antes, mas eles forçando, eles dão espaço pra Puck, porque um controle só, eles não tem dano pra descer a Puck. Então eles precisam do Xamã e da Crystal. Exatamente, enquanto isso, Carvalho com asa tá aqui fazendo seu farm, ele que tá um pouco atrás, na verdade tá praticamente igual, né? Só que ele tem, se eu não me engano, uma kill aqui, exatamente. Uma kill, uma morte e uma assistência. Uma kill, uma morte e nenhuma assistência, pelo menos por enquanto, para o Gustok. E o Magué veio aqui tentar ajudar ele, mas sem muita eficiência. É, a diferença é a PA. A PA tá com 20, eu tava com 20, agora tira um pouquinho o Terrorblade. 20 last hits na frente, é um gold considerável. Uma vantagem grande. Enquanto isso, eles vão buscar PA. Não, já tomou a primeira daga. A Outlook ainda tá level 4. Primeiro controle, Magué pulou. Tem crítico? Não tem crítico ainda. Foi muito abusada agora essa Templar, essa Phantom Assassin, Léo. É, mas ela com esse ponto no Ofuscar é tranquilo. Por mais que tenha essa rotação pra cima dela... É bem fácil. Olha o Jaquiro, rotação em cima do Terrorblade. É, nós estamos vendo aqui Excel. Será que ele vai pra cima? Tá dando aquela olhadinha. Olha pra um lado, olha pro outro. Não, pelo menos por enquanto não. Olha a TP, rotação na linha de cima. Pulou, veio pra cima. Agora primeira ruína, segunda ruína não conecta. Mais um óbvio ilusório, raio solado não conecta. E agora ficou numa posição muito complicada a pobre da Legion Commander. E agora todo mundo recuando, mas... Teve rotação até de mid laner aqui, Léo. É, teve rotação de 4, acho que a Puck não havia necessidade. Ela só foi lá pra tomar um raio solado invoker no Cucuruco ali. Mas tirando isso, ótima rotação. Consegue segurar o ímpeto, por enquanto, dessa Legend, desse Terrorblade. É, dando uma olhada agora no patrimônio líquido, enquanto nós vemos aqui uma possível rotação pra cima do Carvalho. Olha só, runa de dano duplo aqui, vai pra cima, não... Carvalho tá vindo aqui, sem maiores problemas, enquanto isso rola treta aqui, Excel tentando abrir as planilhas, mas por enquanto não conseguindo, ele que tá assim, tá até um farm decente, né, as duas equipes estão muito parelhas, é, tanto HCs quanto midlaners, nós vemos os offlaners aqui também justo, tá ok, mas... Quem tá levando um pouquinho de vantagem aqui. Opa, foi pra cima, forçar ataque. Olha na backline, veio o primeiro controle. Mais uma adaga, controlando. Será que ele vai pra cima? Olha o tapa aí, sim! Um abraço, falou, abraço. Mais uma pancada, Léo. E era uma vez uma Legion Commander. Era uma vez uma Legion e APA muito, muito bem no jogo. Ele tá bem consciente, ele tá muito bem no farm, é top finalização. A frente Terrorblade e ESF, então tá muito bem a PA no jogo. É, tá aqui, olha o Vapius, eles vão pra cima, o OneNote tá aguardando aqui pra digitar alguma coisa. Vapius, não. Por enquanto não, nada demais. No meio, nós temos o Link tentando fazer uma conexão aqui com o nosso amigo Gustok. E...
Temos uma Legion na jungle, Léo. Isso é oficial. O Outlook está na jungle. mas ele tá coitado. Ele tá na jungle ali porque é difícil ali pra ele, né? É. Ele foi no top, morreu duas vezes. Olha só, o ilusório veio pra cima, silenciado, controlado e eliminado agora. Muito bem jogado agora pelo Vapius. Jogou muito agora. Gastou, inclusive, a espiral dos sonhos e silenciou aqui pra evitar. Opa, tem um raio solado, não consegue conectar e tá lá. É, complicou um pouco, né? O Terrorblade já tinha pego o Destino de Ações, tava bem, de certa forma, bem no jogo. Por causa das Destino de Ações, porque no farm não tava legal. Mas aí deixa um espaço pra PA, o SF, os cores do outro time, darem uma distanciada dele, né? É, enquanto isso, Carvalho de Asa já conseguiu fazer a sua mão de Midas, num tempo até interessante, um tempo justo, por volta de 9 minutos. Nada muito complicado, ele que acaba de fechar também a sua bota de fases. Enquanto isso, o MK veio pra rotação. Será que ele consegue? Não. Já pingaram pra ele, pra não vir. Recua e ele tá... Olha só, ele foi muito abusado agora. Será que ele vai conseguir sair? Não. Pelo menos por enquanto não, tá tranquilo, não teve nenhuma rotação e ele começa a marotar aqui. Será que ele vai conseguir passar ao largo da torre? Muito bem jogada agora pelo MK. Bela jogada, hein, Léo? Muito boa jogada e o Magué, né? Tá muito bem com o Ogre. Ele já tem uma Orbe Venenosa e uma bota de mana com 11 minutos. Enquanto isso, olha o duelo. Veio o Raio Solado, não conecta. Mais um tapa e conseguem descer agora a Puck. Veio no TP, tá todo mundo miado de vida. Olha só o Link, já conectou, desconectou. Let it go, cantado. Será que eles conseguem descer? Não conseguem. Troca de 2x2. E, por enquanto, é isso. Mais um tapa, Outlook. Olha o Sulcar, rolou o Sulcar. Mais um tapa. Jaquiro, não! Ele consegue viver. Mas agora eliminado. Troca de 3x3, Léo. É, foi uma briga bem louca aqui, né? Puck tomou ultimate. O Ogre, eu acho que ele deu a errada de não dar mais um passo na Legion primeiro. É. Ele preferiu jogar ali o Ignis, né? Nos heróis inimigos, e alguém puxou a Courier, ficou no meio da TF, ninguém matava a Courier. Teve Larry Gold, teve tudo, era tipo aqueles filmes, né? A guerra explodindo, e o cachorro passando, e nada acontecia com o cachorro, né? É, enquanto isso, só me corrigindo, né? Foi uma troca de 4x3, 12 minutos de partida, Invoker com o top patrimônio Carvalho de Asa. E vamos dar uma olhada nos gráficos aqui, gráfico praticamente empatado em patrimônio líquido e de experiência um pouco mais de 1k. É, mas a vantagem pra mim nessa briga foi pro SF, porque ele pegou um triple kill. Então, com certeza. Ele já se aproximou ali da BKB dele, apesar de que eu achar que a Shadowblade agora seria mais interessante pra ele ir mais safe, digamos assim, né? Ele ir na boa. Bem, enquanto isso, muito obrigado a todos pela audiência. Eu sou o Flytable e estou aqui trazendo nos canais da LBE a Cooldown Dota Cup 2. Olha só, veio pra cima, controladíssimo. Será que vai ter? Vai ter silenciar? Ele não tem sulcar por 30 segundos. E bela rotação de 3 agora para eliminar o HC da equipe do Office, Léo. É, o time da Office agora perde mais uma vez o Terrorblade. E ele vai começando a ficar pra trás, né? O Invoker com a mão de Midas consegue ali segurar o top patrimônio, mas a PA, que normalmente tem uma dificuldade nesse momento do jogo, ela vai ali muito bem disputando com a SF, com... Olha o Orb, desculpa te interromper, Larry Go cantado, silenciado, amarrado, ele vai pra cima, mais um tapa, consegue descer agora, mais um tapa, veio pra cima, Invoker chegou, já controlou o primeiro, olha o duelo, consegue levar e agora... Tripla eliminação, caem somente os dois suportes e para a equipe da Pesadão caiu também o seu offlane, Léo. E agora a briga não foi boa, entra 818 de gold para o time da Office e o Terrorblade deu sorte, né? Porque ele conseguiu dar o TP, deu um tap e pegou uma kill, então foi muito bom essa torre agora, acho que não tem o que fazer não, vai pro chão. É, não tem muito o que fazer, já utilizou a metamorfose aqui pra poder levar essa torre, já utiliza conjurar imagens, essa torre está condenada, olha Puck, você tá muito abusada, tentou vir aqui dar aquela última pancada, mas sem muito sucesso. O PA agora deve começar a rotação, faz junto com o Jaquir e com o Ogre, porque
ela, mesmo com um ponto só ali no crítico, ela com essa isoladora vai conseguir imprimir um bom ritmo agora nesse push. E aí, olha só. De Braldinho aqui do OneNote, ele anotou certinho o caminho que precisava ser feito. Então, tá bem tranquilo agora, pelo menos por enquanto, ele volta pro calor da sua torre. É verdade, o Xamã ele que tá marcando uma... Vai de vareta, vai de graveto agora. É, varinha tarde, mágica, mas... né? Famosa. É, mas tá indo, né? Bem tarde, mas tá indo. Agora dois itens importantes, né? Vem uma Blink na Legion. E um certo de uso no Invoker. E olha só, fumaça utilizada. Marcelo D2 passou pela equipe do Pesadão. Eles estão vindo pra cima dos dois suportes. Caminho de gelo conecta. Veio mais uma vez. Olha essa Blink. E simplesmente destroem a pobre da Elza. Let it go. Não será cantado, pelo menos por enquanto. Veio Tornado. Dreno de mana. Não conecta em ninguém. E resumo de batalha na tela pra vocês, 252, e agora vem forçando essa torre a equipe da Pesadão. Tem que eliminar, Flávio, tem que puxar, porque enquanto fica nessa briga aqui com o time todo voltado pra isso, o Terrorblade fica sozinho. Olha, foi pra cima, blinkou, desigualdade esmagadora, é hora do duelo, debaixo do Macrópio, é muito dano e eles conseguem levar mais um. Carvalho com asa cai também. E foram três por nada e foi um desastre, olha só. Não, não, Anote. É, Léo, pelo jeito, quatro eliminações, deu tela azul na equipe do Office. Deu tela azul, mas isso daí eu já tinha cantado a pedra, né? Na hora da fase de pique, e essa Legion ia sofrer demais. Macrópole no chão, Landale e tapete de fogo. Não é Fakir nem nada, né? É, tá lá. Enquanto isso, Excel veio pra cima. Olha o dano silenciado. E olha esse crítico. Muito bem jogado agora pelo Vapius. E tá aí. Belíssimo counter. Olha só, vai ter duelo. Teve mais uma vez agora. Olha o dano, ele tá conseguindo se regenerar, mas agora chegou o ogro. Controle, veio pra cima, agora acabou a regeneração, virou um patinho, mas não tem como. Agora chegou o Invoker, mais uma vez, controlado. Nossa, que dano é esse do Shadowfiend? Mais um tapa, passou o Tornado, tentou segurar agora. Vai ter, não tem a ruína aqui. Só que olha só, o time é da Vai e conseguem descer o Invoker. Agora chegou mais um. Só que olha só, Shadowfiend veio, mas não teve como. Teve que dar aquele TP. E com isso, 20-9 no placar, Léo. É, bugou, né? Bugou, foi, tomou uns 7 kills seguidos aí o time da Office. E agora é aquela hora de respirar, guardar e dar espaço para esse Terrorblade crescer. Porque com a pressão que vai imprimindo, o time da CP não vai durar muito, não. E o Ogre, ele tá tirando tanta onda que ele esperou o Terrorblade da CP e peitou ele ali e falou, agora eu tô indo. É, não, mas eu acredito que aquilo ali tenha sido porque o Shadowfiend tava dando um TP, né? Não, sim, mas eu acho que ele não tinha stun, não tinha nada pra parar, o SF tava muito longe, mas... É, a diferença agora foi o que eu te falei, eles apostaram nessa Legion, essa última escolha de Terrorblade com uma PA lá... É, vai ser complicado, porque ele não tem muita chance de duelo. A única chance de duelo dele, ele ganhar rápido, é no Jaquiro. Uhum. E se ele duelar com a PA, com o Shadowfiend, com o próprio Ogre, vai ter caminho de gelo, vai ter Macrópiro, vai ter tudo na cabeça dele e ele não vai ter chance de ganhar. É, vamos dar uma olhada, já que deu aquela tranquilizada, dando uma olhada nos itens dos jogadores. Crystal Maiden só tem uma varinha mágica e uma bota serena. Nós temos o Invoker que fechou um cetro divino de Eus, ok. Interessante, normalmente o pessoal vai pra Aghanim como segundo item. Nós temos a Legion Commander que tem sua Blink e uma bota, um Coturnos do poder. Nós temos aqui o Terrorblade com seu Coturnos do poder, Akla e a sua lança dracônica. E por último, pela equipe da Office, nós temos o Link com uma bota e um anel de regeneração, ele que vai pro Cajado da Força. Pela equipe do Pesadão, nós temos aqui o Jaquiro, só tem uma bota arcana e uma fita eólica. Nós temos o Shadowfiend com sua BKB. Oi? O Jaquiro também tem um talismã nulo. Não precisa muito falar, coitado, né? Mas tem um talismã nulo. Coitado do Jaquiro. E vai rolar fumaça, hein? É, tá aí, ó. E muito obrigado a todos que estão chegando aqui nesse momento.
Expungement tá aí, muito obrigado Umbra, muito obrigado MCD. E olha só, foi pra cima, olha o duelo. Só que agora é uma bilada sino. Veio pra cima, Macrópio utilizado, silenciado. Veio o Hacken das Almas para controlar todo mundo. Redução de dano, tentou fugir, cadê a detecção? Não tem nenhuma detecção. E foi 3 por nada. Opa, quase, por muito pouco não levam Invoker Leo. 3 por nada. A gente tá falando desde a hora da fase pick, né, Fly? É encaixar um duelo. Esse time andando agrupado e a Legion sozinha ali com os dois suportes, não vai ter dano pra descer nenhum deles. É muito complicado. É. Dando uma olhada agora, voltando, né? Nós que já falamos da BKB do nosso amigo Shadowfiend agora. Ele tirou ela da caixa, Léo. Tirou do plástico, 9 segundos agora. Enquanto isso, véu da Discord aí, aquela botinha, coturnos, bota de velocidade pro Vapios. O Ogro Mago tem o seu cajado da força, além da sua bota arcana e da fita eólica. E por último, nossa, Jesus, já tenho aqui o Noé Vamente. Nossa, mãe. Já tem a sua oferenda de Vladimir, já tem a sua desoladora, além da sua bota de fase. A diferença de patrimônio já vai pra 11k, já não tem mais T2 no mid, no top, só tem uma T2 no time do Office, então tá muito difícil de segurar ali. Top patrimônio é um PA, depois é CF, o único que ainda tá ali legal é o Invoker. O Terrorblade tinha que tá muito maior do que tá, tá disputando com a Puck ali. Então, complicou de vez. O Ogre tem patrimônio maior que a Legion, né? É, quando um suporte tem melhor, tem patrimônio maior do que o seu suporte, complica. Então vamos lá, dando uma olhada aqui no patrimônio líquido, aproveitando, né, por volta de 11 para 12 mil, a equipe da Pesadão tem de vantagem e de experiência, nós temos também por volta de 11 mil. É, Léo, o Office deu tela azul, efetivamente, porque eles não estão conseguindo agora nenhuma fight. Acredito que o Terrorblade não tem todos os itens que ele precisava nesse momento. O farm dele tá muito abaixo do que ele precisava. E olha só, abusado agora. Vê a Espiral dos Sonhos, controladíssima. Caminho de Gelo passou. É, pagou pelo seu cast. Foi castigado, né? Abusou, foi castigado. É, a Puck que usou ali a Espiral dos Sonhos pra matar Cristal, ok. Mas foi aquilo. Acho que foi o erro deles, foi achar que a Legion poderia brigar numa lane contra a PA Ogre, já que ele tinha que ter saído com os itens pra ir pra jungle. Ele tentou fazer isso com 4, 5 minutos de jogo, aí já ficou muito fácil de marcar e complicou demais a vida dele, né? É, por muito pouco não pega agora novamente o Invoker. Torre número 2 caiu. A torre do meio já foi, torre de cima também, já era. Então agora fica cada vez mais difícil para a equipe do Office 365 voltar na partida, Léo. Porque nós vemos aqui a Puck começando a farmar e lembrando, né? Opa! Olha só, o Magué viu o Outlook, deu aquela olhada, falou assim, vou mandar um e-mail. Ah não, melhor não. Mas tá aí. Roshan sendo feito pela equipe. Tá pesadão. É, Roxa não tem como contestar, né? O SF ele vai pra um olho de escade ali, pelo menos é o que tá marcado. Ele evita até a ganinha, ele quer um sustain pra poder continuar puxando. Não tem como contestar, vai pegar o Roxão e provavelmente ele vai virar uma T3 pelo menos. Exatamente, enquanto isso. Kustok pegou esse Aegis, agora ele que tá indicando que vai para um olho de Skad, né? É, o item interessante, até porque vai dar mais HP efetivo, vai dar o slow, vai dar um sustain interessante, mas... Fica mais difícil da Legion conseguir o duelo. É, cada vez mais, né? Esse é o problema. Esse pick de Terrorblade tinham que ter feito, já que eles optaram por isso, um troll aberto, até contra uma PA, enfim, com uma lâmina de prata, ele acabava com a PA muito rápido e a Legion teria o bônus da velocidade com a ultimate do troll. Então, eles pegaram esse Terrorblade, era mais difícil de executar, precisaria do Xamã e da Cristal o tempo todo com eles, mas o Xamã teve que rotacionar porque a Legion não estava sofrendo, então complicou muito o jogo do time da Office. E agora o único que vem fazendo um split aqui... É o Terrorblade,
Mas tá muito abusado, especialmente porque tem uma Puck, né? Um counter direto do sulcar dessa criança. Enquanto isso, runa de invisibilidade para o Jaqueiro. É, e o Invoker que parou de farmar, né? O Terrorblade já ultrapassa o patrimônio dele. A Puck vai chegando. Ele tá dentro da base tentando defender enquanto o Terror vai tentando esse split. É, a equipe da Office tenta se segurar aqui na base, né? Esse é o problema. Enquanto isso, o Pesadão já que eles têm o Aegis, né? Eles poderiam ir para esse objetivo, mas eu imagino por que eles não foram. Tá aí, olho de SCAD na mão agora desse SF. Então, quer dizer, agora sim, eles têm tudo. Eu acredito que tem todas as ferramentas para poder fazer esse estrago. E a PA maluca pulou. Ó! Oh! Opa, não vi isso aqui. Ela consegue levar a BKB utilizada. Ela foi de novo pra cima. Olha o dano. Vem pra cima agora, Serpente Sentinela. Metamorfose utilizada. Eles não querem saber. Foram pra cima e, meu Deus do céu, olha só o dano. Controlou. 1, 2, 3. Sulcar em cima do Jaqueiro. Veio aqui pra cima. Olha o Requiem das Almas. Buyback da Legion Commander. Eles estão querendo brigar. Foram pra cima. Olha o dano. Eles conseguem eliminar. 4 eliminações agora por... somente um suporte, Léo. A coisa ficou feia. E olha o Rampage agora do Noevamente. Muito bem jogado agora pela equipe do Pesadão. Eles vão tentar, eu acho, ainda, mas o jogo acaba agora. Opa! Meu Deus do céu! Duplo Rampage? Que é isso? Pode ir direto, que se quiser acaba o jogo, não precisa nem derrubar o top, não. Meu Jesus, Jesus me chicoteia, o que que essa PA fez? Foi um hit, um kill, só foi lap e um abraço, falou abraço. Não tinha o que fazer, né? É, a PA jogou, a gente vem falando desde o começo, a PA jogou livre, aproveitou muito, sempre teve top farm do jogo. E não tem o que fazer, ela tá incontrolável com essa BKB. Olha só, foi um... outra vez, mais uma vez, lambada na criança. Tá lá, veja... Aqui se pegar o crítico, meu amigo, ó. E agora já virou bagunça. Vai na torre, duelo utilizado. Tá tomando muito dano, mas olha só como é que consegue segurar. E ela consegue sair ainda, novamente jogando muito bem, Léo. Jogou demais, foi na base, é porque assim... Opa, cajado de força, ele foi pra cima! Olha o dano, consegue descer mais uma vez! E agora tá passando mal, será que vai? Blinkou, foi pra cima, olha só, segurou, mas aí não tem jeito, né? O Excel tava com uma planilha muito pesada ali agora. Oh, não! Olha o Link, o que que ele fez? Não, Link! Cantou a Let It Go agora, eles vão pra cima, silenciada a pobre da Elsa. Mais um tapa, sulcar foi utilizado em cima da Puck. Olha o dano, segurou, veio pra cima. Tem ainda muito dano, mas eles conseguem descer agora. Isso foi somente o Aegis. Voltou, Carvalho, olha o Orb silenciado. 1, 2 tapas e já era. Foi eliminado e é um team wipe pra equipe da Pesadão, Léo. É, depois dessas múltiplas brigas aí, pra você ver como é que a Legion não ganha, coitado, um duelo. Ela entrou na... A PA entrou na base, com a base batendo, a torre batendo, e nem assim ela ganhou um duelo da PA, né? E ficou difícil, a PA ficou muito grande, ficou free farm ali praticamente o jogo todo. Jogou demais essa PA aí, parabéns. É, o jogo tá praticamente terminado, não tem o que fazer. E assim, quando o SF tá desse jeito, a PA desse jeito, não dá. A pressão é muito grande, não tem o que fazer. É, realmente eu hei de concordar com você, até porque nós temos, por exemplo, o Invoker com a mão de Midas, agora que ele vai pra BKB, ó, pra Ganins, ele não tem nenhum tipo de controle. O SF do Gustok vem fazendo o seu trabalho, já desce aqui esse santuário, então não tem muito o que fazer a partir de agora, é simplesmente aceitar a derrota, porque eu acredito que, dando uma olhada rápida aqui, deixa eu ver aqui, alguém tem BKB? Não vai nem terminar a ganinha, eu acho. Oi? Eu acho que não dá nem tempo dele terminar a ganinha, não. É, não, eu também acredito que não, até porque ninguém tem BKB, então o grande problema é esse, na minha opinião. Assim, eles perderam, não foi, pra mim nem foi a execução deles,
O grande erro foi colocar a Legion sem item de jungle no começo e fazer essa rotação toda pra defender uma Legion. Isso daí foi o grande erro deles. Mas foi no pico, olha a PA. Olha só, um hit, um kill. Foram pra cima, primeira lenhada. Ela tem a daga, foi pra cima. Um, dois, tá morto. Dupla eliminação agora pela PA. Mais uma vez, abissal na cabeça. Um, dois, tapas brigando em cima do Macop no sul. Cara utilizado. Só que agora veio o Orbe Ilusório. O Espiral dos Sonhos consegue mais uma eliminação. Dupla eliminação, 3 mortos e é GG chamado pela equipe da Office 365, Léo. Um passeio, né? Foi um passeio. Eles tentaram fazer uma adaptação ali no draft com esse Terrorblade, essa Legion e o Xamã. É, ficou um time muito lento, muito, muito lento, sem rotação. E essa Legion sem item pra sair já de cara pra jungle, tentar encarar uma tripla com Ogre, Jaquiro e PA... não deu. É, tá aí, galera. Então, vamos que vamos. MVP da partida, Léo. PA, né? Ficou top patrimônio, jogou muito. É, o time da CP fez um trabalho muito bom. Agora, destaque também pro Ogre. Jogou muito bem. Fez ótimas rotações, tankou o tempo inteiro. Acho que a PA, mas o conjunto do time da CP, surpresa muito boa, Flávio. Time muito bom. É, tá aí então, galera. Primeiro jogo finalizado. Vamos para aquele rápido intervalo. Não saiam daí. Já já a gente volta. Produção, música, por favor. Yeah.
eyes.
não saiam daí, senhoras e senhores, daqui a pouquinho a gente volta com muito Dota aqui nos canais da LBEE, esta que é a Cooldown Dota Cup. Hands up, we go, hands up.
E sejam muito bem-vindos de volta, meus caríssimos web espectadores. Eu sou o Flytable e estou na companhia ilustre do nosso amigo Leonardo LML. Muito boa noite, Leonardo. Boa noite. Pra você já é boa noite também? Pra nós é. São 6 horas e 8 minutos, horário de Brasília. Ah, então é boa noite. Vamos que vamos. Mais um jogo. Então, Likely versus Kixute. E mais uma vez, Cristal, né? Cristal tá em todas. É, tá aí, né? A nossa querida garotinha Elza. Ela que veio pra Prometa. E nós temos aqui Unlikely vem com Earthshaker, Sand King. E a Kixute vem com Clockwork, Crystal Maiden, Lifestealer. É, vamos ver agora como eles trabalham. Se esse Earthshaker vai ser offlane, se ele vai ser suporte. Fica em aberto, qualquer um dos dois pode fazer ali. Tá mais normal, inclusive, o Earthshaker fazer o offlane e o Sand King fazer o suporte, né? É, vamos ver agora, né? Aí não tem muito o que fazer. Vamos aguardar agora o próximo pick. Na verdade, a gente pode ver os dois, né? Essa é a grande questão. Então vamos lá. O mais comum tem sido, quando tem esses dois, o Sand King feito suporte 4 e o Earthshaker feito o offlane. Tá se pagando melhor. Uhum. É, não, com certeza. E agora, olha só. Temos um Silencer aqui. Silencer. Aqui. Escolhido pelo Unlikely. Deve ser um Silence Mid, né? Já meio que define aí pelo menos o Mid. Ah, não. Porque se viesse Silence suporte, é muito controle que eles vão perder, né? Exatamente. Mas vamos lá, né? A escolha da equipe. Então... Aí, o Fly, esse sim. Tipo de pick agora que assim... Eu acho que, por mais que seja o Dota Amador, cada um tem que ter pelo menos os 3 heróis. Acho que sim, 3 heróis é o ideal em cada na sua posição. Porque, por exemplo, teve um pique de Silence agora. Uhum. É, e sem pensar que a Chute pegou o Invoker. Se o é. Silence o nota 7, complica muito o jogo da Chute. Exatamente, vamos ver, né? E olha só, de novo aparecendo aí Phantom Assassin pela equipe da Unlikely. Mais uma PA aí, tá, o pessoal tá querendo repetir aquele desempenho do último jogo. Que a PA jogou muito mesmo. Eu não entendi esse pick do Invoker. É, claro, um ótimo herói, mas com o Silence ali, se o Silence tiver fiado com o Silêncio Global, vai complicar muito a vida dele. Sim, com certeza. Enquanto isso, banidos agora Batrider pela equipe da Kixute. É. É, agora okay. eu baniria um offlane aqui, né? Porque esse coloque tá com cara de suporte 4. É, vamos ver, né, Leo? Agora não tem. Não tem muito o que fazer, a verdade é essa. Temos que aguardar. Então. Agora é só esperar mesmo. Até porque, dando uma olhada aqui na composição, nós temos muita iniciação por ambas as equipes, né? Tanto. Sand King, quanto o Clock com seu gancho. Então, pode ser alguma coisa bem tenebrosa aqui nesse momento, hein? É, tá aberto, né? Ok, é um Silence suporte, então. É. Tá aí. Ok, Silencer. What? Não. Bugou minha mente agora, Léo. Bugou, é o Earthshaker offlane, Silence suporte 5, Sand King suporte 4, provavelmente esse Terror no mid, eu não creio que a PA vá jogar contra o Invoker no mid, e agora deve faltar um offlane por parte da Kixute. Que eu não entendi também que o time da Unlikely baniu o Rick, então achando que esse clock poderia ser também um suporte 4 ainda tá. Um offlane tá aberto, pode ser, mas. É, mas Rick de off. Rick suporte, não sei não. Não, talvez não seria uma boa. Não seria uma boa. Desculpa. O Axie aberto seria um bom offlane pro time da Kixute. Isso se esse clock não for offlane, né? Ele anularia muito essa PA. Uma Blade meio complicaria muito a vida da PA do próprio Terror Blade com as Illusions.
Eu acho que seria a melhor opção pro time da Kixute botar esse Coloque na mão do suporte 4 e puxar um Axe ali pra offlane, que pode trabalhar a Floresta e também tirar a Daga rápido. É, vamos aguardar agora, né? Até porque a gente não sabe qual será o próximo pick. Então, assim que tivermos esta definição, nós poderemos efetivamente confabular a respeito, né? Essa é a grande questão. Verdade. Que agora é nada mais do que especulação, né? E lembrando, galera, que você é Dota amador, então, em alguns casos, nós temos algumas escolhas um pouco... Não vou falar fora do padrão, mas não tão dentro do meta ou algo nesse sentido, né? A grande questão é essa. Então tá lá. Vou até dar aquela conferida aqui. Tá lá. É, reconectou aqui o Reaper. E Timbersaw deve ser o offlaner, Léo. Timbersaw deve ser o offlaner ali na mão do Pudim. Mas... Pudim? Então eu tô falando inglês aqui o dia inteiro, mas enfim. É... Estranho. Ficou meio que... Queria a gente sem saber. Vamos ver quem vai fazer essa linha do meio pelo time da Unlikely. E deve fazer Cristal, deve ficar de babysitter ali do Lifestealer, com o Clock fazendo essa rotação pra ajudar principalmente o Invoker no mid. E lembrando a todos que essa é a Cooldown Dota Cup, comigo, Flytable, e com o Leonardo LML, aqui nos canais da LBE. Bem, Léo, dadas as devidas confirmações, pra quem você aposta os seus raros? Olha, eu acho que... Putz, essa daí tá difícil falar. Ambos os times saíram um pouco do convencional que a gente tem visto. Mas eu vou no time ali do... Jesus, do Unlikely. Eu vou de Unlikely. Eu acertei na outra, né? Então. É, vamos ver, né? Então tá aí na tela pra vocês. Partida iniciada. Somente alguns pequenos ajustes aqui, galera. Peço desculpas a vocês. Agora sim. Bem, vamos lá para a apresentação dos times. Começando aqui pelo Invoker do Kael. Nós temos aqui o SES Stigma jogando com este Clockwork. Nós temos o Lifestealer do Cocotá. Ou Cocota, não sei. Nós temos o MMT1. É, e por último, Pudim jogando com esse Timbersaw. Vai ter briga. Depois eu apresento. Todo mundo se viu. Olhou aqui um pra cara do outro e... Tudo tranquilo, pelo menos por enquanto, Léo. Eu não entendi essa rotação, não, do time ali da... Ih, rapaz, agora fugiu o nome do time. Da Kixute, né? E eu não entendi o Kixute agora não, eles fizeram uma rotação esquisita ali, continuando no Roshan. É, só que eles já foram vistos, né? Essa é a questão. Eu não tô entendendo o que eles estão fazendo. Eles já foram vistos e... Ah lá. Nada acontece, todo mundo, cada um volta pro seu lado, então... Sem maiores delongas, vamos lá, né? Vamos apresentar então... O time da... Como é que chama? Beer? É o time da Unlikely. Perdão. Nós temos aqui o Terror Blade do The Reaper. Nós... Ups. Cadê você? Aê. Agora sim. Opto. Ou Opto, não sei. Com o Earthshaker. Hot Philadelphia com o seu Silencer. Nós temos aqui os Jumpman jogando com este Sand King. E por último, nós temos o Dom da Passada jogando com esta TA. E vai ser uma PA no mid, Léo. É, vai ser uma PA no mid. O que eu tô achando estranho não é nem essa PA no mid. O que eu tô achando estranho é o Silence não tá ali com o seu ataque de longe, nerfando ali, dando aquele harass. Ele tá no bot junto com o Sand King fazendo uma dual. E o Earthshaker tá dando suporte pro Terror Blade. Isso daí que tá meio esquisito. Eu acho que não vai funcionar não. Vai deixar o Timber livre ali. Vai complicar muito a vida do Terror Blade. Olha só, foram pra cima, controlado, tem a B-feridas, um tapa, dois, vai pra cima, terceiro tapa e é First Blood. Primeira eliminação, cai pro SS Stigma, Léo. É,
Foi o que eu falei, essa fissura agora faria toda a diferença, porque eles poderiam avançar com mais segurança e teria o block com a fissura. E o Silence seria muito mais efetivo contra o Timber na linha de cima, com a primeira skill. Então... É porque é dano mágico, tá, né? Então... É, então tá meio esquisito. É, tá aí, galera, resumo de batalha na tela pra vocês. E o grande problema é esse, né? O Pudim começa a dar um haraz impressionante aqui. Tudo bem, eu até entendo o Shaker na rota de cima por conta do seu encantar totem, Léo. Mas fora isso, cara, eu não entendo muito mais, não. Não, é só ele, isso. Ele é muito mais útil no bot, ajudando o Sand King, deixando o Sand King farmar. É... ali com a finalização cáustica. E o Silence no top. O Shaker foi lá roubar a runa e o Terrorblade não tem o que fazer. Ele fica olhando o time a farmar. Exatamente. Então, não tem, realmente não tem lógica isso daí. É, e dando uma olhada aqui, 4 finalizações contra 9. Timbersol tá tendo uma boa início de uma fase de linha e isso pode ser complicado. Não, ele vai dominar a linha. Enquanto tiver só o Terrorblade e o Offshaker, ele vai fazer o que ele tá fazendo. Ele vai embaixo da torre sem medo de ser feliz. Enquanto isso, Cocota vai pra cima, olha o Jumpman, eles estão vendo, eles foram pra cima do Silence, Hot Philadelphia correndo agora, congelado, Cocota, veio pra cima, olha só, Pipoquinha, teve que usar, olha o raio solado, não conecta agora, vai dar aquele TP maroto, o Hot Philadelphia e volta aqui para o calor da sua torre. Ô Fly, vamos lá, fala Cocota, que Cocota é muito engraçado, cara. Cocota, vamos de Cocota, então. Falando. Cocota é, pô, muito legal, cara. Tá, então tá bom, sem problema. Então, olha só, e o pessoal aí, galera, muito obrigado a todos que estão nos assistindo neste momento aqui nos canais da LBE. Eu sou o Flytable, mas olha só, a MTT foi pra cima, tá carregando um creep aqui, meu Deus do céu. Enquanto isso, entregou a lane, efetivamente. Onde é que... Ué, Shaker já foi pra rota de baixo, Léo. É isso mesmo? Tri agressiva aqui na rota de baixo, sem ninguém lá. Largaram o Reaper sozinho. Ele perdeu a rota. Faz menos sentido ainda, né? Faz menos sentido ainda. É. Não tem sentido algum isso. Enquanto isso, olha só, a fissura veio pra cima, abre feridas, utiliza aqui a sua fúria, mais um tapa, não, por muito pouco, mas agora sim consegue eliminar, olha o raio solado, levou o primeiro Pipoquinha aqui, veio assalto de baterias, e eles conseguem trocar agora, mais um tapa consegue tirar a regeneração agora com seus foguetes sinalizadores, e troca de um por um, dessa vez foi muito bom pra equipe da UNK, da Unlikely, Léo. É, realmente foi muito bom agora pro time da Unlikely, mas eu juro que eu tô tentando processar a informação desse Silence tá ali. É, uma tri agressiva e deixa um offlane sem contra o offlane, no caso, o Timber vai fazendo 22 finalizações a 10. O Terrorblade só pode farmar embaixo da torre e do jeito que tá, o Timber já pode matar ele embaixo da torre. É, enquanto isso, nós vemos o Cocota tentando fazer um farm aqui, deu aquela paradinha, tranquila. Enquanto isso, rotação agora do Clockwork, ele que tá com seu level 3 somente, pelo menos por enquanto. E o MTT com seu level 3 também, 2 pontos na sua aura arcana. Aquela história, né? Crystal Maiden, metade do valor dela ficar viva, dando aquela mana extra, né, Léo? Porque se ela morrer, é um abraço, né? É, com certeza. Por isso que realmente ela tá muito importante no meta, né? Porque o mana regen dela é muito alto. Agora, continua errado. Eles não corrigem esse posicionamento. O Clock já veio pra cá pra tentar uma investida contra o Terrorblade. É, enquanto isso, na rota de cima, nós vemos aqui, mais uma vez, tomando um vareio aqui. 15 finalizações contra 30 do Timbersol. E olha só, eles conseguem levar na rota de baixo aqui. Raio solado. Opa! Oh, meu Deus do céu, me ajuda, clã! Enquanto isso, eu olho pra rota de cima, cai um na rota de baixo. Eu olho pra rota de baixo, cai na rota de cima. Enquanto isso, o MTT... Opa! Ação!
mais um pisão aqui em Cantar Totem. Leva essa kill. Resumo de batalha na tela pra vocês. Infelizmente não pegou tudo, mas foi troca de 2 por 1, Léo. Mais uma vez, vantagem pro time do Kixute. Agora o Sandy King sobe e eles invertem a lane e fazem uma... Agora continua errado, mas é um errado menos ruim, digamos assim, né? De brigar em 3 contra 3 aqui no bot. Melhora um pouco a vida do Terrorblade, porque, coitado, até agora ele nem tem culpa. Ele tem metade das finalizações do time. Ele foi mandar um abraço pra galera do chat, pro Pushment, né? Que, infelizmente, de onde nós vamos, ele vai atrás, né? Como não, que é isso. Ele é gente boa, ele é sangue bom. Enquanto isso, olha só, fumaça quebrada, viram? Já deu aquela olhada, MTT já percebeu que ia rolar essa bagunça. O Shaker chegou, foi controlado, veio fissura, controle, mais um tapa. Olha só, investida de bateria. Vai ter, tentando. De 1, 2, 3, meu Jesus amado, não consegue. E foi eliminado agora. E aplausos do MTT para esse raio solar. E gastou o silêncio global, né, Fly? É. Silêncio global não, desculpa. Gastou ali a Huracan, as últimas palavras, e não fez nem cócega. O Shaker ia ficar tentando bater o totem e agora foi fômico, né? O time da Dunlike, ele vai ficando perdido em campo. O único que tá tendo uma vida tranquila é PA. Enquanto isso, agora sim, eliminado, Pudim leva essa kill. Enquanto isso, vai ter briga na rota de baixo, investida de baterias já ligadas. Só que o Clock tá level 4 ainda, então muito difícil ele, que o grande poder dele é de inicialização com o seu gancho. Ele olha o MTT, 8 minutos, percebeu que a runa vai pra trilha de cima. O jogo vai ficando complicado demais pra um like. Mas enquanto isso, que chute, o Invoker vem fazendo seu farm, ele que tá praticamente com a sua... Acredito que lá pros 9 minutos. Agora, quem tá me assustando, Léo... É o Dom passada. Por quê? Porque ele tá com 41 finalizações. Teoricamente, essa rota seria perdida pra ele. Mas enquanto isso, olha na rota de baixo. Veio pra cima. Mais um raio solado. Controladinho e eliminado. MTT leva essa kill, Léo. Pegou bem mais uma vez agora. Mas o problema é o seguinte. Por mais que a PA esteja bem, Fly. Tá quase ali. Tá num momento muito bom o Invoker. Ele tá acertando raio solar, tá dando assistência, já pegou 3 kills de raio solar e vai pegar Midas agora com 9 minutos. O Timber cai finalmente, né? Agora sim, rotação de 3 pra cima dele e foi o que você mesmo falou, Léo. Silencer veio pra cima, últimas palavras, maldição arcana pra cima dele e ele é eliminado. Pra quem não sabe, uma das principais deficiências do Timber... do Timbersol é, sem dúvida, o dano mágico. Enquanto isso, passou o Marcelo D2 aqui, fumaça, já achou, investir baterias, últimas palavras, eles vão brigar debaixo do santuário, vai ter o raio solar, só que tá sendo muito curado, olha só, veio agora, mais um tapinha, consegue agora, muito bem jogado agora pela Crystal Maiden, vai ter o pulo, estigma, ele tá vendo, tá se vendo, mas não consegue fugir. Muito bem jogado agora, belíssima rotação da Templar Assassin pra levar essa kill, Léo. Mas no final das contas, ainda acho que ainda foi vantagem pro time da... Pro time da Kixute. Foi vantagem pra eles ainda, porque o Silence realmente ele tá muito atrás, pegaram o alvo mais fácil. E é preocupante, por mais que tenha sido finalizado agora, o tamanho desse Timber. E dando uma olhada no patrimônio aqui líquido, Léo, olha só. Pobre coitado do nosso amigo Reaper, ele que tem aqui, ele tá atrás do offlane, na verdade o offlane tá na frente do HC do time, né, então venhamos e convenhamos, a grande questão é essa, né. Olha o epicentro, gasto, veio pra cima, batida, ecoante, vai ter, não tem, veio mais um golpe subterrâneo, já consegue levar o primeiro, e agora? Tem alguma regeneração? Tem sim! E olha só, muito bem jogado agora. Pudim fazendo uma dupla eliminação. Enquanto isso, vão pra cima do Hot Philadelphia. Será que eles conseguem pegar? Não. Muito bem jogado agora. Double kill pra ele, Léo. Double kill pra ele e deixaram o Shaker no X1 com o Timber. O que aconteceu? Foi solado de novo. Falou, na verdade ele solou 2, né? A grande questão foi essa. Ele tá solando todo mundo que vai lá em cima. Daqui a pouco ele vai estar imparável. O
problema é esse, porque a PA, mesmo com o crítico todo, a armadura reativa do Timber vai fazer efeito. Então é muito complicado de descer ele, porque não tem dano mágico. É, enquanto isso, Phantom Assassin veio. É, o grande problema é esse, olha só, mais uma daga. PA. O Dom Passada tá tentando, né? Tá tentando com o Nossa Senhora do Crítico, mas ele não tá rezando direito não, Léo. É, não tá dando muito certo, né? E agora o Timber fecha com 11 minutos, ele tem uma bota de mana e já tem um capuz da Audácia. Então uma regeneração muito forte, pouco dano mágico. Olha só, peraí, controle, iniciação, gancho, pegou muito bem, investida de baterias e agora muito bem jogado. Olha só, controlaram o Jumpman. Meu amigo, você é um homem morto. Dupla eliminação para a equipe. Perdão, opa, resumo de batalha na tela para vocês. 688 e dando uma olhada aqui, Léo, nos gráficos. Equipe da Kixute, 4 mil de patrimônio e 4 mil de experiência. É, e agora a meta acaba de aumentar para 5 mil. Isso tudo é por causa do erro nas rotas dele. Porque com 12 mil, sua vantagem de 5, cai 3 a 4, não era para estar. Olha só, passa o Chakra, volta. Hot Philadelphia controlado. Opa, apareceu alguém aqui que não era bem-vindo para o Hot Philadelphia. Cocota leva essa kill. É verdade, né? E no confronto, como diz o amigo do chat aqui, miserável, no confronto de comida aqui, o pudim vai levando vantagem sobre o Hot Philadelphia, né? É, pra quem... Eu acho que a galera não tá gostando aqui de comida japonesa, Léo, porque simplesmente 14 a 4 no placar, a equipe da Kixute dando uma bicuda na equipe da Unlikely. É, só a gente que é velho entende a piada, né? O pessoal novo não vai entender. Kixute, pessoal, Kixute era um tênis que se você chutasse uma bola de boliche, ela voava por cima de um ônibus, entendeu? Era um negócio poderoso, sabe? E bem baratinho. Olha só esse epicentro, como assim, meu amigo? Não! Olha o gancho, veio pra cima, investido em baterias contínuas. Conseguiu sair na Blink, mas o pudim foi pra cima, não quer saber de nada. Ele veio, últimas palavras, silêncio global utilizado. Agora ele tá tomando muito dano. Vão pra cima, será que eles conseguem? Batida ecoante, segura ele. Mais um tapa, ele vai pra cima de todo mundo! Ele é vida louca, eles conseguem levar mais um tapa na... PA não cai, deu miss agora. Só que agora a pobre da Elza paga com a vida. E rotação de todo mundo na linha do meio, Léo. Tem vários timbres agora e entrou 1.100 de gold, né? É, olha só. E acabou a mana de todo mundo. Simplesmente esse MP leva tudo. Enquanto isso, Lifestealer do Cocota fazendo a sua vida lá na rota de cima, brincando de Farm Simulator. Olha só, foi pra cima. Meteoro da Paixão acaba de cair. E eles estão querendo contestar essa torre. Rotação. Não leva a torre, não, foi. Não conseguiram levar a torre. É, o grande erro da Kixute ali foi que não acompanharam. Se eles acompanhassem o Timber. Foi batida com antes, todo o dano mágico que tinha na Unlike, eles deram no time, eles não desceram. Usaram uns 5 pra descer ele. É, e olha só a fumaça, achou o bichão. Olha só o gancho, jogou muito agora, controlado. Últimas palavras, Chakra batendo demais. Veio as correntes de mais um tapa controlado e eliminaram. Desceram agora, olha o Sulcar, veio pra cima. Olha o dano, Serrotão, já conseguem descer o Sand King. E olha o raio solado. Muito bem jogado agora pela equipe da Kixute. E foram 3 eliminações por nada. E aplausos do MTT, Léo. É, aplausos. Caiu ali, eu acho que nem se ligou que o amigo do Tinder caiu ali, né? O life caiu e o time não pausou, não, cara. É, ó, e agora sim. Agora pausou. Deixou ele andar do top da T1 do inimigo até a base pra pausar, né? Meu Deus, exatamente. A galera tava frenética lá. E esqueceu até do coleguinha ali, da gente tá gritando no TS, pausa, pelo amor de Deus. Deixa o pau quebrar, galera, depois que terminar a fight, nós pausamos. Verdade, mas o Life ele conseguiu dar uma escalada muito boa no patrimônio, ele tava bem atrás junto com o Terror Blade, já conseguiu encostar na PA, porque naquela briga toda,
ele foi pro top, ficou free farm em 1 minuto e meio, 2 minutos e conseguiu chegar ali. É, o pessoal tem que entender que briga não ganha jogo, né? Tem que farmar. O ganha jogo é farm e item. Então, eu acho que o time da Unlike, ele tá pagando pelo erro absurdo de rota no começo do jogo. Olha só, vai pra cima. Sand King já tá meiado de vida. PA, utiliza o cachimbo. Ah, não, perdão. Capuz da Audácia. Mais um golpe subterrâneo, controlando. Só que não conseguem descer. Enquanto isso, Kael vai pra cima, não. Pelo menos por enquanto, não. Rotação agora de fumaça da equipe da Kixute. E eles vão pra cima. O alvo é o The Reaper. Opa. É, não, na verdade foi um alvo diferente aqui. Tinha um silencer no meio do caminho. No meio do caminho tinha um silencer. Só que tem uma runa de ímpeto na criança. Ele vai pra cima, serrotão. Mais um tapa controladíssimo. Mais um, a corrente consegue. Ele acabou, ele perdeu agora. Vem o Chakram, mas não perdoa. Como diria meu caro Leonardo, Deus perdoa, pudim não. Pudim tá como? Pudim tá frenético ali. Olha o raio solado, batido ecoante. Dessa vez, MTT leva essa kill. Mais duas eliminações, tá aí na tela pra vocês. É, o time da Unlike já perdeu a mão da partida. Ele vai brigando loucamente, vai sempre focando no Timber. É, esquece ele, leva todo mundo e depois corre. Porque não tem o que fazer. É, com a PA ali, o PA sempre tem que usar a DAG e pular na cristal. Ele não pode nunca pular no... Esse pudim aí tá aquele pudim de leite condensado, né? Tá uma delícia ver o pudim jogar. A verdade é essa. Enquanto isso, olha, Hot Philadelphia. Você tá indo muito longe. Já utilizou o Chakram, raio solar, bateu na cabeça dele. Veio um gancho, mais duplo gancho agora. Silêncio global utilizado, a PA foi pra cima. Maldição arcana, olha só, controlada a PA. Foi pra cima, cantou o Let It Go. E é um abraço, falou abraço. Vai pra cima, não quer saber. É vida louca, pudim é vida louca. Ele quer matar, mas não consegue. Leva essa kill agora e, opa, vai ter contra-iniciação. Hot Philadelphia tomou mais um tapa e foi eliminado 3x2, Léo. Olha, o Pudim foi meio longe, ele quase levou ainda. A vantagem de Gold ainda dessa briga ainda foi pro time do Unlikely, porque levou o Timber, que tá muito grande. Mas a Cristal, com 18 minutos, dá um double kill nos dois carries do time da no 1 e no 2 ali da time do Unlikely, é complicado. É delicinha, né? Pro time da Kixute foi uma maravilha. E galera, lembrando a todos que essa narração aqui é um pouco mais brincalhona, mas se vocês quiserem, eu tô vendo a galera no chat aí, pô, raio solado não, é um modo de brincar aqui com vocês, mas se vocês preferirem, podemos falar raio solar, tudo bonitinho. Olha só o dano, veio pra cima, fissura e controladíssimo, epicentro também gasto, Léo do céu, opa, opa. É, tá lá, eliminado. Ou mais uma vez o dano. Meu Jesus amado, olha esse dano, Léo. Foi pra cima, cocota, controlou, veio investido de bateria, fissura conectou, chegou o bichão. Eles conseguem descer o primeiro. Vão pra cima, maldição arcana, corrente, pegou. Só que agora tá na backline, eles conseguem. Múltiplas fights rolando aqui. Será que ele vai pra cima? Foi pra cima, muito bem jogado agora. Passa o serrotão em cima do Hot Philadelphia. Ele tá tomando muito dano. Veio o Chakram e consegue eliminar. Mais uma bela rotação do Pudim. Ele que tá se encaminhando pra aquela pedra de sangue, Léo. O problema foi que o Silence, ele foi muito longe pra pegar um kill de suporte. Ele é suporte, mas ele deu um abate pro Pudim. Então, assim, tá tentando brigar, fez agora o correto, né? Ganhou um ouro absurdo agora, conseguiu tirar vantagem. Jogou 2.200 gold, o time da Unlikely. E a PA fez o certo. Ela focou na cristal, ela pulou na cristal e explodiu. Ela tem que sempre fazer isso. Não. O Sand King precisa se acalmar um pouco e usar melhor esse epicentro, porque ele usou só a última onda do epicentro que matou o Invoker, ele já estava morto, não havia necessidade. Mas ele tá errando e ele precisa muito desse epicentro para controlar principalmente o Timber. É, enquanto isso, vemos aqui, vai farmando aqui o Cocota, ele que fechou um Eco Sabre, tem aquela bota de fase. Vamos dar uma passada nos itens, já que deu aquela tranquilizada? Bem, vamos lá. O Kael já tem seu Aghanim's, diferente do último Invoker que nós vimos, ó. Mão de Midas, Aghanim's, Talismã Nulo,
e aquela varinha mágica. O Clock, ele que fechou sua bota, tem outra mão de Midas, ok. Nós temos agora o Lifestealer, que já tem uma Yasha na mão, e mais uma vez ele cai. Enquanto isso, nós vemos aqui Crystal Maiden com a sua bota serena e a sua capa cintilante, interessante, especialmente por conta da PA. E, claro, Pudim, ele que tá com praticamente mais da... praticamente a metade do seu... do seu amplificador aqui, da sua pedra de sangue. Isso, na hora que ele começar a matar, Léo, vai dar muito trabalho. Bem, voltando aqui, Terror Blade, ele que já fechou sua Yasha, Coturnos do Poder e o Anel da Alma. Nós temos aqui o Earthshaker com sua bota de mana e sua adaga de translocação. Nós temos aqui o Silencer com aquela meia suja e um cajado de feitiçaria. Nós temos aqui o Sand King com a sua adaga e bota arcana. E por último, nós temos a PA com sua desoladora, Coturnos do Poder e aquele famoso escudo desgastado, Léo. É, e o Invoker realmente tá jogando muito bem. Já deu pra entender que ele, porque ele pegou o Invoker mesmo com o Silence do outro time, né? Tento, tá se garantindo ali, tá jogando muito bem. Pegou ele já na árvore de talento, mais 125 de vida. Mais um ali, espírito forjado, summonado. Pera aí, olha o Pudim, encontrou todo mundo. Últimas palavras, veio o gancho pra cima. Controlou, isolou, Chakram. Veio um golpe solar, últimas palavras. Cadê? Metamorfose, batida ecoante. Conseguem deletar dois muito rápido. Canta, Elsa, let it go. Ninguém tem como segurar ela. Olha esse raio solado. Mas não conseguem eliminá-la. Ela só consegue levar o Silencer. Troca de 3 por 1, Léo. 3 por 1 e mais uma vez tira mais 2k de briga, já chegou a quase 9, tá em 6k de diferença. E é, eu vou te falar, Fai, por um segundo, uma cristal sozinha não leva o Silence, o Sand King e a PA. É, o problema dela, sabe qual que foi? Eu vi o problema. Ela ligou a capa cintilante, oh, perdão. A capa cintilante, tá certo. A capa cintilante muito cedo. Se ela tivesse utilizado o ult depois de utilizar o ult, ligar a capa cintilante, ela ia conseguir ter o tempo necessário pra matar todo mundo, porque ela foi boostada, ela foi eliminada. Então, esse foi o pequeno problema, um pequeno misplay aqui da nossa querida Crystal Maiden, mas sem mais delongas, assim, não vi problema algum, muito bem jogado. Enquanto isso, últimas palavras, olha só, veio pra cima, infestar, saiu, teve que sair agora no golpe subterrâneo. Olha só, enquanto isso, Invoker tomando um certo dano, Chakram volta pra cima dele. E agora, o foco é a PA, foi pra cima, consegue dar o primeiro blink, utiliza, olha só, Chakram veio agora. O Meteoro, juntamente com o Deafing Blast, e era uma vez uma PA e Léo não tem buyback. Isso é muito ruim pra equipe da Unlikely. Isso é até 3, o time tanca isso daí tranquilamente, né? Agora é com pedra de sangue, 9 cargas. É, olha só, ele que já perdeu algumas cargas dessa pedra de sangue. Opa, eu vi essas últimas palavras aí, hein? No espírito forjado, hein? Enquanto isso, vai forçando, o Chakram passa, eles conseguem dar muito dano, voltou mais uma vez, fissura. E agora tá muito abusado, últimas palavras, eles conseguem levar e caiu. Mais uma vez, olha o epicentro, foi pra cima, raio solar, muito bem jogado agora. Conseguem deletar, olha o Let It Go da Crystal Maiden. Muito bem jogado agora e eles fazem um Team Wipe na equipe da Kixute. E novamente, Léo, nós tivemos aqui uma desconexão. E que se dane o mundo, eu quero levar esse jogo, pensa a equipe da Kixute. Amiguinho desconectado não é o problema. Mas ali não tinha nem como saber, porque pelo que eu entendi, ele tá caindo só do Dota, né? Uma briga. É, olha só, foi pra cima, controlado, passou o serrotão. Mais uma vez, mais um controle. E isso, mais uma vez, Team Wipe, Léo. É muito ruim agora para a equipe da Unlikely. Perderam as barracas e só não vão levar mais, única e exclusivamente porque tem T2 ainda pela equipe da Unlikely. Porque senão a equipe da Kixute poderia forçar mais uma briga e tentar o GG. É, o problema foi quando a PA morreu, por causa daquela briga ali no bot, não tinha batido ecoante, não tinha epicentro. Então não tinha como fazer essa defesa.
E a sorte deles foi que o Life caiu, né? E mesmo eles conseguiram levar o Life, eles não perceberam que ele caiu, eles continuaram batendo e gastaram tudo, eles iam, não iam usar nenhuma habilidade, né? Digamos assim, pra fugir. E depois que o GPA voltou, morreu de novo, tinha um Life e levaram tudo. Agora só ir puxando com tranquilidade, a diferença tá muito grande, Floyd. 15k. Dando uma olhada aqui no patrimônio líquido, 15 mil de patrimônio líquido, vendo os gráficos aqui agora, e de experiência chegando próximo aos 15 mil também, Léo. Até como o pessoal do chat aqui tá falando, realmente o Invoker farmou muito bem. Eu acho que assim, a PA, ela perdeu, obviamente, ela perdeu o mid pro Invoker, mas uma PA contra o Invoker, eu acho que ela fez muito bem no 1 contra 1, sem nenhuma rotação pra ajudar ela. Em nenhum momento, pelo menos nos 15 primeiros minutos, não teve rotação nenhuma. Mas o problema foi esse. Eles colocaram um Terrorblade solo contra um Timber e uma Trilane agressiva. Então, eles acabaram com o Terrorblade do time deles. O Terrorblade está com 6k de patrimônio, está quase perdendo o patrimônio para um Cristal. Para o suporte 5 do outro time. Então, para você ver que não tem mais o que fazer. Enquanto isso, dando uma olhada aqui para cima, vai para cima... Jumpman tentando fazer alguma coisa, dono da passada também. Galera, aí. Tá lá, a vida tá complicada pra equipe da Unlikely. A verdade é essa. É aquela, né? Eles optaram por briga muito rápido. E se você pega um Terrorblade, você não pode brigar. Você tem que rotacionar e fazer ele farmar. Não foi isso que aconteceu. Tinha que fazer o contrário, né? Evitar a briga o máximo possível para esse Terrorblade no final conseguir fazer o estrago necessário. Enquanto isso, a torre de número 2 cai agora para a equipe da Kixute e eles vão para cima desta torre. Enquanto isso, eu vendo aqui, galera, o pessoal falou que a live tá caindo, eu tô dando uma conferida aqui, clã. Só um minuto e realmente, infelizmente, o Raystream.io não está dos melhores aqui. Eu vou tentar consertá-lo o mais rápido possível. Enquanto vocês vão levando os santuários, né? Agora devem fazer e acabar ali. Pegar o Roshan e terminar o jogo. Não tem muito como defender e nem brigar contra esse Roshan antes de dar um like. Enquanto isso, olha só, vai pra cima. Mais uma vez, raio solar utilizado e a Roshan aí não tem como contra-iniciar a equipe da Unlikely. Esse é o grande problema, até, né? Até teria, né? Com a batida Ecoant e com Sand King. O problema é que... Olha a iniciação, veio o gancho mais uma vez, investido em baterias. Passa o Tornadão, controla a batida Ecoant segurada. Mais um tapa, eles conseguem eliminar agora o Terrorblade. Eles vão pra cima, tentando dar o TP controlado. Eles conseguem dar o TP, mas o Sand King cai também. Ih, Léo do céu, a coisa tá ficando feia agora. Dois eliminados por nada mais a Aegis. Não tem muito o que fazer, o time dá um like, ele agora pediu o GG, porque... E eles vão bater três, né? A verdade é essa. Olha só, fissura utilizada, tenta utilizar a fúria, mais um tapa, veio pra cima. Segura agora aí. Tá muito complicado agora pra equipe da Unlikely. E não sei não, Léo, mas a coisa tá ficando feia agora. Assim, pra mim, dificilmente eles conseguem, mas vai jogar o seguro agora a equipe da Kixute. Eles vão forçar essa torre de número 2, que é a única que tá aqui. Eles têm... É gold pra eles, né, Flair? Tem um Santuário em pé. Exatamente. Tem uma T2, eles têm a Edge. Eles não têm por que ter pressa. É uma vantagem de 20k. É mais experiência, então assim, não vai perder o jogo. A Cristal acaba de passar o patrimônio do Terrorblade. Um suporte 5, tem mais patrimônio líquido. Olha a batida ecoante, controlado, foi pra cima. Não desceram ninguém, mais uma vez, mais um controle eliminado. Seguram, já desceu o Shaker, já caiu. Veio a Crystal Maiden cantando o Let It Go, ninguém segura essa criança. Mais uma BKB utilizada, só que agora BKB da PA. Olha só, passou o Serrote, raio solar, consegue descer agora esse pobre do Invoker. Enquanto isso, são três eliminados, passa o Serrotão, imagem espelhada e eles vão pra cima, Léo. Não tem por que não ir, né? Pra dar o buyback agora... Ela tem que dar esse buyback, senão é jogo perdido pra eles. 1.097 em ouro entrando aí, 3x2
caiu agora a casa para a equipe da Unlikely. É a PA que é a única que tem um... que tem algum item ainda. Ela teve que pular ali a oferenda de Vladimir. Teve direto para BKB porque o Invoker estava acabando com ela. Conseguiu ainda no meio dessa briga levar a Cristal e levar o Invoker. Adiar um pouco esse jogo, mas o Terrorblade do jeito que tá, não tem o que fazer. É, tá aí na tela pra vocês, dando a... Opa, olha esse gancho, conectou, foi pra cima, Templar Assassin consegue pular agora, ela que não tem como fazer e tem uma gema agora na mão do nosso garoto SS Stigma. Eles conseguem perceber isso, vão farmando, eles que viram esse ward aqui e Leo cada vez mais, assim... Existe alguma coisa que você acha que a equipe da Unlikely pode fazer para poder contornar isso? Olha, bater um tambor, né? Matar umas galinhas pretas, fazer uma matinha. Se não foi isso, homem, não tem o que fazer, não. Enquanto isso... Optou por brigar e não farmar. Cocota teve que gastar sua fúria. E agora eles vão para cima. É, tem Wyatt ainda? Eu acho que tem, né? Tem o Edge do Imortal ainda, o Lifestealer do Cocota. Então eles têm tudo pra poder defender. E ainda nem estava na briga o Invoker. Olha o raio solar. Agora, né? Passou agora. É, eles estão avançando as rotas, essa é a grande questão. Eles avançam as rotas, não tem muito o que fazer. E agora é basicamente esperar e... Não sei, né? Os grandes ults já estão no ar. Nós temos aqui a palavra, tá aqui, tá no jeito. Eles vêm farmando, a verdade é essa. Eles vêm forçando essa torre, vão levar essa torre sem mais. Opa, PA pulou, foi pra cima. Olha esse epicentro, meio, muito mais ou menos, só que teve a contra-iniciação. Olha só o Lifestealer, a Edge de Mortal no chão. Raio Solar não conecta, eles conseguem matar o Silence. Fissura pra cima dele, Lifestealer de novo, metamorfose sendo utilizada. Controlado agora, Sulcar, muito bem feito, batido ecoante. Segurou todo o dano, vê imagens espelhadas. Olha só, cantou, let it go e muito bem jogado agora. Três eliminados e agora todo mundo miado de vida. Somente o pudim lá na frente, Léo. E esse pudim é de concreto. Esse pudim é de titânio, meu caro. Um pudim muito bem no jogo. E agora tem que fazer. O jogo acaba, né? Tenta segurar. Buyback, golpe subterrâneo, raio solar não conecta. E é mais uma rota. Bem, galera, só um aviso aqui, eu tô dando uma olhada aqui, nós vamos tentar ajustar. Eu acredito que agora já esteja tudo certo. Por favor, me deem um feedback pra ver se melhorou aqui. Eu tive que, infelizmente, trocar o servidor dos nossos canais de transmissão. Se tiver qualquer problema, me avisem, por favor. Eu acredito que agora esteja normalizado. Mas e aí, Léo, o que você viu da última fight? Mais uma vez, não tinha que brigar. O Life tava batendo, ele tava com a Aegis, eles não podiam gastar tudo no Aegis. Eles ainda tentaram, foram atrás do Invoker, foram atrás da Cristal, quase levaram, mas essa Cristal tá jogando demais. Sim, posicionamento muito bom, né? Muito bom, o Irmão Urso podia aprender com ela. Pra quem não conhece, Irmão Urso é um jogador de um time chamado DPPP. Então, vamos lá, galera, dando uma olhada aqui agora. Eu acredito que já tenha estabilizado enquanto nós vemos aqui a morte e a morte do nosso amigo Silencer. Mais uma vez, né? Espero que agora esteja estabilizado, pelo menos parece que... Lembrando, galera, que essa live tem um delay, então... isso vai acontecer, tá? Se eu falar oi pra vocês agora, vocês devem me ouvir só no futuro. Então... Vamos lá, olha o Opto, fissura, trava aqui, veio pra cima, teve que utilizar cajado da força. Enquanto isso, opa, pegou, vai utilizar agora a MP, tirou toda a mana do Dom Passada. E agora quem tá fazendo o trabalho de puxar tuas 19 cargas? Nossa mãe do céu, o Pudim tá simplesmente imparável, Léo. O Pudim tá imparável, o pessoal falou que melhorou ali a live. E vem eles puxando, né?
Exatamente. Eu peço desculpas a vocês, mas infelizmente nossos... Opa! Olha o Pudim, BKB utilizado. Foi pra cima. Controle. Batida ecoante. Eles vão pra cima agora. Silêncio global. Já desceram agora. Earthshaker, Epicentro, controlando. Vieram pra cima. Let it go, cantado. Dois eliminados agora. Vieram pra cima mais uma vez. E eles não param. Agora sim. Deletaram a pobre coitada da Crystal Maiden, o Pudim, só ele aqui esperando, corrente passou, mais um tapa, será que ele consegue? Ele tá silenciado, eles vão pra cima, ele tá descendo muito rápido, só que agora ele tem todo, opa, voltou, não, utiliza agora, olha o Pudim, corrente, veio o Op Orb de Lotus, segurou muito dano, olha, investida de bateria utilizado, metamorfose, olha só, tá com muito pouca vida, será que ele vai? Corrente, olha o Soulcar, ele foi pra cima, ele tá com Arcana, e olha só, quatro eliminações e aplausos pro Pudim. Meu Deus, Léo, alguém compra um Pudim pra esse Pudim, porque ele jogou demais agora. Esse Pudim aí jogou muito, agora a armadura dele chegou a mais 51 no meio da briga. Não tem o que fazer, a PA jogou perfeitamente, ela focou em boca. Olha o gancho, foi pra cima, conectou, investida de bateria. Tenta fazer alguma coisa, mas não tem como. Vai lá, Léo, continue, por favor. E foi isso, daí veio tudo por um erro absurdo de posicionamento. É, e a GG chamado aí, um salve pra Toca. E é isso aí, clã, GG chamado, partida vencida pela equipe da Kixute. Tá aí na tela pra vocês, vitória da equipe da Kixute. É, o time da Kixute jogou muito melhor, a PA fez o que podia pra brigar contra o Invoker, que realmente ganhou mid, que ficou fácil pra ele, tem a vantagem realmente, mas o time da Unlike, ele, independente de habilidade individual ou não, eles têm que rever o posicionamento deles, que eles nunca podem deixar um Terror Blade sozinho numa lane contra um Timber, que ele terminou 1-10. É, Léo, e aí, MVP e por que o Pudim? Olha, eu vou discordar. O Pudim teve a vida facilitada pela Unlike. Ele jogou muito bem, mas eu vou de MTT de Crystal Maiden. Jogou demais, posicionamento perfeito em todas as brigas. Terminou 9-6-24, e esse 24 foi em homenagem ao Irmão Urso, pra ele aprender a jogar com ela, que ele tá nos assistindo, tá no chat. Então, Irmão Urso, fica de olho que o MTT vai te ensinar. É, tá aí, galera. E o MTT pediu um salve aí, um salve, tá dado o salve. Então, galera, MVP dessa partida número 2. Não saiam daí que ainda tem muito Dota hoje pra vocês aqui nos canais da LBE. Essa que é a Cooldown Dota Cup 2, fase de playoffs. E lembrando que os vencedores vão para as fases presenciais lá em Curitiba. Produção, música, por favor.
Queridos web espectadores, infelizmente não teremos mais partidas por hora. Nós voltamos amanhã a partir das 14h30, 2h30 horário de Brasília. Então, meu caro Léo, você quer dizer as suas últimas palavras? Agradecer a todo mundo que acompanhou a gente e curtam a página da LBE, vão atrás aí porque os caras incentivam o cenário do esporte amador, e caso vocês tenham um time, tipo o Irmão Urso aí, tem um time da LBV, a PAI, né, um time de amputados, vocês podem se inscrever e participar com qualquer um aqui e ganhar um din-din no final das contas. Então, fica de olho no próximo. É, galera, eu gostaria de agradecer, da minha parte, eu gostaria de agradecer primeiramente a LBE, que nos fez esse maravilhoso convite para narração. Muito obrigado a Cooldown por esse campeonato, e não se esqueçam, amanhã às 14h30 estaremos de volta com muito mais Dota para vocês. Se vocês quiserem me acompanhar, esse narrador aqui, muito do doido, minhas páginas sociais são Facebook, Twitch e Twitter, @FlyTableDoto e /FlyTableDoto. Fiquem com Deus, um grande abraço e muito Dota pra vocês. Produção, música, por favor.